Ela é a convidada especial, Palmeirinha, meu amor. Ai, que gostoso te receber. Obrigada, Que gostoso te obrigada. receber cozinhando. É Faz um quanto pra... tempo que você não cozinha aqui nessa emissora? Ah, Alguns anos. acho que faz 9 anos, né? Acho que uns Nove 9 anos, né? anos que a Palmeirinha não cozinha, mas hoje, como é dia de festa, ela vai cozinhar pra É gente. verdade. E fazer aquela receita bem gostosa, O sabe? que você vai fazer, Palmeirinha? Olha, esse falso bacalhauada é uma falsa bacalhauada. Regina, quando eu fazia meu programa TV Culinária, eu fazia muito a bacalhauada com bacalhau mesmo. Sim. E aí chegou uma época que o pessoal começou a ligar para mim, aquelas senhorinhas, aquelas senhoras e jovens até, Palmirinha, a gente não tem condições de comprar um bacalhau, Muito caro. muito caro. Aí eu falei, bom, eu vou ver se eu consigo fazer uma bacalhoada, uma falsa bacalhoada. Aí você deu um truque, você que Aí inventou? eu que inventei. Aí deu, e é bom, você sabe por quê? Porque quando chega no Natal ou no Ano Novo, principalmente no Ano É Novo, verdade, você Palmeirinha. tem que comer um peixe. Então faz a de atum que também todo mundo pode comprar. Passa por bacalhau. Isso Não é aí. passa por bacalhau. Eu vou ver, eu vou ler os ingredientes, mas nós vamos ter a honra de ter aqui, ajudando a Palmeirinha, a Sandrinha. Por Ah, favor, Sandrinha. maravilhosa. Maravilhosa. Oi, Palmeirinha. Oh, meu amor, que Oi, Regina. prazer te receber. Parabéns também, viu? Parabéns você, que Oi, pessoal. você faz parte dessa emissora. Sandrinha está todos os dias no ar, no Cozinha, amiga. Sim, Verdade. cozinha, amiga, todos os dias. Auxiliando todo mundo. É, e a Todos. gente Segunda, segunda, terça, quarta, quinta e sexta. de E a manhã e de gente noite. é de E manhã e tão bom que a Gazeta até me deu esse presente. Não Ah, o presente, é? olha, sabe por quê? Porque a gente trabalhava junto. É verdade. A gente fazia. A gente dava aula de salgadinho, de bolo, numa igreja, É para verdade. ajudar Coisa linda! os Eu não senhores. sabia. E eu e ela, a gente ia, lotava Como ali. voluntárias? É, como Voluntárias, é voluntárias. É uma verdade. reedição das parceirinhas? Sim, É, uma não é benção, mesmo? É uma uma benção, reedição das uma parceirinhas. benção. Eu vou ler Vamos lá. então os ingredientes, pode ser, Palmirinha? Pode, Você está firme pode ser. aqui? Tô Tá firme. firme? Tá bom. Se precisar, a gente dá a mão de novo, tá bom? Isso. Bom, a gente vai fazer então a falsa bacalhoada da Palmeirinha. Quer dizer, elas vão fazer, eu vou aprender e degustar. Você vai precisar, para esta delícia, de 4 batatas cozidas, cortadas em rodelas, 3 pimentões de cores diferentes, cortados em tiras, 100 gramas de vagem francesa sem as pontas, 2 tomates. Cortados em rodelas, sem as sementes. 2 latas de atum sólido escorrido. 2 cebolas cortadas em rodelas. Sal a gosto. 1 xícara de chá de azeitonas pretas. 1 colher de chá de pimenta do reino. 2 colheres de chá de orégano. 1/4 de xícara de chá de cheiro verde picado. E 3/4 de xícara de chá de azeite. Receita de Palmeirinha. É, receita minha. Agora eu vou começar. Regina, eu vou passar tudo isso aqui no azeite, tá? Então a Sandrinha vai me ajudar. Aqui, Um vou pouquinho colocar. de azeite aí, Vou lavar as mãos Sandrinha. só. É, eu já lavei a minha. Deixa eu pôr. Assim, Palmeirinha? Tá bom assim? Isso, tá bom. Ótimo. Meu Deus do céu, diga Vou que aumentar aqui um legal. pouquinho. Um Tira. Se pegador for aí para aqui. verdade, Olha, esclareça. eu vou colocar, Sandrinha. Regina, a Oi. gente vai passar. Não está muito quente ainda, Palmeirinha. É, Mas eu põe pus aqui bem, no tubo. bem Eu pus quentinho no para tubo. ir rápido. Tá, eu pus no tubo. Tô me sentindo na casa de uma amiga. Sabe assim, cozinhando e batendo papo? É, eu vejo você ajudar bastante a gente, né? Eu falei, bom, que gostoso, que ótimo. Eu assisto vocês. Quando eu estou em casa, eu assisto mesmo. Oi. Então, quando eu estou trabalhando, eu não posso, mas aí dá tempo de eu pegar o final. Às vezes é bom ficar sem trabalhar, ficar em casa assistindo televisão, não é? Ai, eu acho tão Ah, gostoso. eu adoro, sabe? Você vai passando É, para eu mim, passo. Pode Sandrinha? deixar que eu passo. São Prestar tiras relativamente largas, né? Não precisa ser muito fininho não, né, Palmeirinho ou Pimentão?
A tira é larga, não é fininha, não? É larga, mas você pode fazer do jeito que você quiser. Se você quiser mais fino, você pode fazer mais fino, tá? E essa bacalhoada, Regina, vai no fogão. Mas você pode fazer no forno se você quiser, tá bom? Ó. Vamos passar tudo de uma vez, né? Vamos passar tudo. Vamos passar tudo de uma vez. Pronto. É bom que tem os três, né, sabores, né? É. Verde, vermelho, amarelo. Aí você tira daqui, né, Sandrinha? Tá. Eu tiro pra você. Assim que selar ele, você vai pegar lá? Não, Sandrinha, você aqui. É assistente sou eu. Pode tirar, viu? Pode tirar? Espera aí. Vou tirar aqui pra Maria. A Sandrinha faz parte da elite da culinária dessa emissora. Eu tiro pra você. Olha, gente. Olha. Vai. Desculpa, porque eu tô muito emocionada, viu? Ai, que bonitinho. Tô muito emocionada. Eu vou te ajudando aqui. Vai. Ah, é uma fritada rápida, né? É, uma passada rápida no azeite. É, só uma chamadinha. Dar. É. Você tira pra mim? Tira, tira. Agora passa esse. Ah, passa tudo separadinho. Isso. É. Isso. Tá passando tudo pra você? É, enquanto ela tá passando esse daqui, eu vou temperar isso aqui. Você vai temperar aqui, ó. Pega pra mim aí, Sandrinha. Aqui, ó. Olha, o tomate, Regina. Aí você coloca o orégano. Agora esse aqui, né, Palmeirinha? Esse aqui, é, né? Quer uma colher? É. Pega uma colherzinha, uma colher aí pra mim. Essa, assim é melhor pra não fazer barulho. O sal. Você dá uma temperadinha. Pimenta do reino. A pimenta, se você quiser, se você for dar para os seus filhos, se não gostar, você pode. Tá. Aí você tempera. Já bebeu o azeite. Ó, vou pôr mais um pouquinho aqui porque tá seco. Um pouquinho aqui, de azeite. Tempera igual uma saladinha. Cadê uma saladinha? Tá bom. A única coisa que você não coloca é a batata. A batata. Ó. E aí a gente já vai montar o nosso prato. Tá bom já? Assim, Palmeirinha? Aqui? Tá ótimo. Tá bom? Pode pôr aqui, tá. Palmeirinha. E você tá trabalhando muito, Palmeirinha? Bastante. A gente quer saber de você. É, bastante. É mesmo? Bastante. O que, que você anda fazendo? Ah, eu ando gravando muito comercial. Ai, que vontade de te apertar, Palmeirinha. É. Muito comercial, o que mais? Muito comercial. Fazendo participação em programas. Estou participando nos programas. Você precisa, você tem que... É tanto amor, tanto carinho que você recebe, que quando as pessoas me chamam, eu faço força de poder ir e agradar as pessoas que me querem bem, sabe? Sim. Porque é muito importante você fazer aquilo que você gosta. E sabe, Regina, eu não... às vezes eu falo assim, nossa, eu tô muito velha, eu vou parar. Aí eu falo assim, gente, tem tanta moça bonita aí, pega pra fazer o mexão, pra fazer a propaganda. Não, a gente quer a velhinha aí. A gente é a experiência, é o afeto, é a sabedoria, é tudo que talvez as jovens não tenham pra oferecer, é, né, Palmeirinha? E eu agradeço muito, sabe, Regina, as pessoas que trabalham comigo, aquele carinho, Sim. sabe? Você não... Você faz com amor, sabe? Às vezes eu fico até emocionada. Falei, gente, para, eu não sou ninguém. Que isso, é sim, né? A vovó Palmeirinha. É. Eu não consigo me ver o que falam que eu sou, sabe? E eu assisto muito você, porque eu... Ó, esse menininho aí... O Bernardo. Você viu crescer o Bernardo? É, eu ligo pra ele, eu só não ligo sempre... Porque eu falei, eu vou encher a paciência dele, não é, Bernardo? Tô sempre ligando. Quando aquele... Sabe aquele, o que eu curto bastante? Sabe aquele japonesinho que vem aí e faz o... Ele faz assim, ó.
Ele... O doutor Lee. É o doutor Lee. É. O doutor Lee. Eu amo ele. Como viu? Ele é engraçado. Olha, ele faz assim no hospital. E faz a dancinha dele. E ele fez um dia um bolo que ele aproveitou. E eu gostei dessa receita. Você lembra qual que era? Que tudo ele aproveita. Pois é, ele aproveitou a casca, aproveitou o bagaço. E olha, eu até liguei, não liguei, Bernardo? Eu liguei para o Bernardo, fala para ele que eu estou amando, que eu estou amando. Então, além de fazer parte da história disso tudo aqui, você é uma telespectadora ativa do Mulheres. Ah, sou mesmo, estou ali. Quando não dá tempo, porque eu sempre, quando eu faço gravação, eu faço muito lá em casa. E aí é 2 horas. Mas eu mando vir 2h15, 2h30. Pra ver o começo do programa. Pra ver o começo do programa. Sua neta esteve aqui. É. Nossa, ela fez uma torta de coco. Eu vi, eu assisti ela. Foi a torta de coco que ela fez? Foi. Que eu acabei de comer? Foi a torta de coco. Maravilhosa, né? E da outra vez ela fez um bolo de milho. Eu vi. E ela fala, é receita da vovó, é receita... Que talentosa, não? Ela é maravilhosa. Talentosíssima. Ela é maravilhosa. A gente dá um empurrão, né? A gente pode dar um empurrão, então ela está maravilhosa. Ela é uma pessoa muito eficiente naquilo que ela faz. Então, eu me orgulho dela. Isso que eu ia falar. Orgulho de ter uma família assim, orgulho. Né? Orgulho. Eu vou parar, mas eu vou pôr uma pessoa no meu lugar. Não vai parar nada, vai continuar. Ó, tá aqui fazendo bacalhoada. Então vamos. Falsa bacalhoada. É, vamos. Retomando, então. Passamos tudo no azeite, Sandrinha? Tudo é isso? No azeite. E sem falo, sal, passamos. Viu, né? Não tem sal. Agora nós vamos. Falo, passamos, montar. Mas eu não faço nada, eu só aprendo. Agora vamos montar. Cuidado que você quer montar. Já? Deixa eu colocar mais pra cá, assim, mais pertinho de você aqui. Olha, que prático. Assim. Pode montar? Pode. O que vocês olha, querem? Agora... Ah, pode por aqui, Sandrinha. Ah, monta aí. Essa mesmo. Não precisa selar, não? Essa cebola não sela. É. Agora, aí dá uma passadinha assim. Aí. Então precisa ligar, tá desligado, eu vou ligar. Sandrinha. Espera aí, Palmeirinha. Deixa eu ligar aqui. Tira, só passa aí, tá, Sandrinha. Tá, eu vou só passar. Aí coloca aí tudo pra sem sal, né, Palmeirinha? Tudo sem sal. Mas aí depois vai você sal. Vai colocando, depois você vai colocando sal, Sandrinha. É, vou pôr mais um pouquinho de azeite aqui. Ô, Palmeirinha, você especificou a vagem francesa. Se você não achar essa, pode comprar aquela outra que é mais gordinha? Pode sim. E também, se você não quiser que põe, que colocar inteira, você pode colocar pela metade, tá? E pode ser outro legume? Não. Esse não. Eu testei com essas receitas aqui. Adoro, Ó, pronto. Coloca aqui, Sandrinha. Vou colocar. Agora eu vou montar... Opa, desculpa. Sandrinha, você tá em casa, meu amor. Aliás, vocês duas são muito mais donas disso tudo aqui do que eu. Deixa eu pegar aqui. É bom aqui que... é uma casa tão boa, né? É. De você trabalhar, né? É uma mãe pra nós, né? Mamãe. É gostoso. A gente se sente em casa. A gente se sente em casa. A gente se sente à vontade, sabe? Não tem aquela preocupação de se falar... Porque as pessoas me conheciam muito quando eu trabalhava aqui, porque eu falava muito errado. Ainda falo, né? Quem não fala errado? Mas eu achava muito bonitinho e às vezes eu falo aqui como uma citação e uma homenagem a você. Quando alguma coisa não dá certo, eu falo, olha, amiguinha, aqui não deu certo, mas na sua casa vai dar. Porque às vezes você falava que eu te acompanhava. Isso, mas é bom, porque elas acham que só elas que erram. A gente erra também, nossa, né? Bonito. Então vamos montar, Sandrinha? Pôs um pouquinho de azeite, aqui, ó. Então vamos... Tá, que você bom. Quer mais? Tá bom. Pega o... Isso aqui. Ó, vou colocar aqui. De quem é esse paninho de prato? Ah, ó o paninho. De quem é esse paninho de prato? É meu. Você sempre leva o seu paninho de prato? Eu sempre levo. Que bonitinho. E olha aqui. Tem um lugarzinho pra pendurar. Regina, posso levar esse paninho de prato? Você pode. Pode. Ó, tem o crochêzinho aqui, olha, tem. O crochêzinho. E aqui tem um lugarzinho pronto pra pendurar. Pra ele ficar bonitinho, penduradinho. Ficou, né? Quem fez esse crochê, você sabe ou não? Eu faço crochê, fiz muito pano de prato. Quando eu tinha o TV Culinária, elas me mandavam muito, até com o meu nome. Eu acho que eu tenho um. Isso é maravilhoso, hein? De saco mesmo. Tá na minha bolsa, eu tenho um aí. Filha, pega pra mim. Na minha bolsa tem um pano de prato que tem meu nome. Ah, mas legal. Esse daqui, olha, impecável. Agora,
Você coloca. Quando se perde um grande. Você coloca um pouquinho assim? Diga, Sandrinha. Põe mais pra cá, um pouquinho pra não ficar. Peraí. Põe mais pra cá. Eu seguro. Isso. Aí, é eu isso, Sandrinha. Isso que é gentileza. Então vai, a montagem é batata. É. Batata tá só cozida. Tá só cozida. Sem sal. Porque você vai deixar uns 5 ou 10 minutos, tá? Tá. Pode colocar aqui. Um pouquinho de cada, Sandrinha. É, um pouquinho de cada. Vai fazer camadinha? É. Camadinha. Sandrinha, o que você já acompanhou de culinarista e de chefe, de cozinheira e de cozinheiro aqui, não? Nossa. Quantos anos você tem de Gazeta? 14. Olha só, uma vida. 14 anos. Uma benção. É uma benção. Uma benção, uma benção. E agora, tem o atum lá. Vamos pegar o atum. Passa pra mim aí. Obrigada. Vou pegar essa colher maior, assim, mas... Ó, oh, gente, eu tô com duas chefes aqui, ó. Eu sou aprendiz. Cuidado que você queima aqui. E passa por bacalhoada mesmo, Palmeirinha? Passa por bacalhoada mesmo. Você vai experimentar, você vai ver. Deixa eu falar. Deixa eu ver se o outro aqui é bom também. Peraí, deixa eu pôr perto pra você. Não precisa ficar assim. Ó. Opa. Escorregando. Tá escorregando. Olha a gentileza dela. Você é muito gentil. Eu tiro aqui pra você. Pronto. Tem azeitoninha ali também. Essa daqui tá meia... É. Tá ao dente, viu? Senão desmancha, né, Palmeirinha? Ela desmancha. Porque vai uns 10, 15 minutos no fogo. Se você quiser fazer no forno, você pode fazer. Então, se eu quiser, ao invés do fogão, o forno, eu coloco então no refratário. É isso mesmo. Aí vai pro forno. Põe numa vasilha que vai no forno, tá? Tá. Quer que eu vire? Isso. Não, porque tem uma aguinha aqui, né? É. Essa aguinha aí. É bom. Então pronto. Então, a aguinha é bom. Né, pronto, família. Aguinha da batatinha. Vamos aproveitar tudo, Ô, Sandrinha, você não quer se sentar à mesa conosco? Ah, hoje eu vou. Muito obrigada pelo convite. Tá bom, deixa eu outra vez. Tá bom. Vamos colocar aqui. Acho que tá falhando o meu ponto. Mais um pouquinho. Ouvi alguma coisa, mas não sei o quê. Tem que aceitar, né? É isso, Rogério. O que você quer? Esses aqui? Pronto, agora vai tudo. Ó. Nossa, tá bem douradinho, né? Tá bem douradinho. E é só uns 10 minutinhos, de 10 a 15 minutos. No fogo alto, né? É, que vocês colocaram. E essa vagem fica bem verdinha, né? Oi? A vagem ficou linda. Ficou verde. Ela é bem verdinha, ela é bem fina. É, nessa. Eu acho ela mais saborosa que a outra. Mas a outra também eu gosto. E ela não tem muito aquela linha, sabe? O fiapo, né? O fiapo não tem. E a cebola lá também. Tô fazendo direitinho? Ai, Palmeirinha! É muito fofa, né? É muito fofa. É, antigamente não tinha esses fogão, né? Não tinha esses utensílios. Quando eu comecei a cozinhar era fogão a lenha, fogão a gás. E agora não, agora é tudo de bom, né? É, pegar a cebola ali. Que facilitam, né? Facilita muito. Posso tirar esse? Pode. Tá bom. Agora eu vou colocar o resto do atum. Do atum. Pode colocar aquele caldinho dele também junto, tá? Vai tudo, né? Tudo, vai tudo, Sandrinha. Isso, vai tudo. Pronto. Que bonitinha. Azeitona. Azeitona. Azeitona vai por último, viu? Pode ser verde? É melhor essa. É dessa daqui, né? Você... Acho que aí, velho. Coloca aí pra mim também. Eu coloco. Pode ser a verde ou melhor essa, Palmeirinha? Olha... Você fez com essa. Eu fiz a verde, com a verde. Ah. Mas você faz... Depende do teu gosto. Tá. Se você não quiser a preta, você pode pôr a... Verde. A verde também, ó. Um pouquinho de sal. Um pouquinho de sal. Bem pouquinho. Bem pouquinho. Não faz bem, né? Muito sal. Ficou bonito. Ficou, né? Imagina, bem colorido, né? Bem colorido.
E fácil fazer, né, palmeirinha? É fácil de você preparar, né? É rápido, né? É rápido. É rápido. Eu trouxe um salgadinho lá para você experimentar. Ah, você falou. E trouxe um molhinho para você molhar, para você comer. O que, que você trouxe de salgadinho? Eu trouxe umas... Um pudim maravilhoso na mesa. Uns nozinhos, é uma massinha tão boa, que é tão rapidinho de você fazer, e como aperitivo, como você está fazendo um churrasco, e fica gostosa. E o molinho do que é? O molinho é de queijo com... Ai, como é que chama aquele vermelho, aquele amarelo? Mostarda. Mostarda. Você tá vendo? A gente se ajuda, né, Palmeirinha? É. Eu tô nervosa, você acredita? Não, creio. Por que que você tá nervosa? Mãozinha tremendo na minha bancada. Não, deixa eu ver. Eu limpo pra você. Deixa eu pegar. Que marquei. Agora... Passa pra mim aí o azeite. Ah, rega. Sempre dá uma temperadinha, viu? Ó. Tá. É ótimo. Aqui, ó, colher. Ah, até a azeitona dá uma temperadinha. Aí, vai. É muito bonitinha, né? É muito bonitinha. Gostaram, meus cameramen? Tá todo mundo olhando pra ele rindo. Todo mundo olhando. Muito bonitinho. Olha, se você quiser, você pode pôr pimenta do reino. Tá? Vamos pôr um pouquinho de pimenta? Vamos. Nossa, como fica bonito, Palmeirinha. E aí, Sandrinha, não. posso podem me contratar? Pode. Olha, agora vai... Ai, que lindo. Pra quantas pessoas dá uma quantidade dessa? Nós somos 8, 10 pessoas, hein, Sandrinha? O que vocês acham? Eu acho também. Com arroz? Com arroz. Arroz com saladinha, né? Pronto. Deixa eu pegar um paninho. Pega aqui o paninho. Tá bom. Tem aqui também o seu. Seu paninho. Precisa tampar? Deixa eu só colocar aqui, ó. O azeite. Ela quer limpar. É. Pronto, ó, que belezinha. Ó, ela quer limpar. Ah, eu não gosto de... Eu fico te assistindo, você fica aqui com o paninho. Ai, cada um com suas manias, eu fico limpando, né? Ó, obrigada. Ô, Palmeirinha, precisa tampar aqui ou não precisa? Precisa tampar. Precisa tampar. Pode, então precisa tem que ser uma panela com tampa. É. Marquinha, faz aí a tampa. Aí depois, Sandrinha... Ah, esse aqui é pra, você falou que é pro prato dela, né? Regina, diga. Aí depois você... Obrigada, meu amor. Você sempre deixa uma folha verde, vermelha, para você decorar seu prato. Porque é muito importante você colocar na mesa um prato bonito. Porque mesmo que você... Não tem problema de você ser humilde. É sempre você colocar um paninho para você... Bonitinho. Comer, bonitinho. É. Você sempre tem alguma coisa, né? Eu sempre falava no meu programa. Você tem uma toalhinha, você tem alguma coisa? Nunca põe o prato na mesa sem uma toalhinha. É. Você sabe que a minha mãe era uma italiana porreta, tá, viu? E a gente morava no sítio. E ela não tinha... E no sítio ela pegava os sacos, que meu pai comprava saco de farinha, e ela fazia todos esses biquinhos o aqui. O crochê. E aí ela punha pra gente... Colocar o prato em cima. Em cima. Nunca põe o prato... Direto na mesa. Na mesa. Deixa eu te falar uma coisa, Palmeirinha. Aqui a gente tampa, fica no fogo. Fica no fogo uns 10, 15 minutos. Tá. Tá? Aí ele já tá cozido, porque tá tudo prontinho, passado no azeite. Se for no forno, precisa colocar papel alumínio? É bom você cobrir com papel alumínio, tá, porque aí ele não resseca muito em cima, fica com aquele brilho, continua aquele brilho, tá? 10 minutinhos e aí tá pronto. De 10, 15 minutos aqui no fogo alto, tá. Tá? E sempre dá uma olhadinha e não mexe, sabe? Não mexe, para não misturar tudo, para pôr em camada. Se você quiser, se você ver que está demorando muito, você pode jogar uma aguinha morna em cima,
para aquecer mais rápido. Perfeito. Tá bom? Nos encontramos então daqui a pouco. A mesa? A mesa tá cheia de gente. Jura? É, ué, festa, é festa. Ai, meu Deus. Você viu a minha receita? Você olhou? Claro. Você gostou? Claro. Então tá. Claro que gostei. A gente vai só deixar sua presença aqui cozinhando, tá? Tá bom? A sua presença é maravilhosa. Gente... Cozinhando, então, o máximo. Gente, eu não me conformo, eu tô nervosíssima. Parece que é a primeira vez que eu tô fazendo uma culinária, gente. Por quê? É muita emoção. É. Muita emoção. O que dizer de uma culinária feita pela Palmirinha? Tem amor, tem história, tem todo o afeto do mundo e tem muito sabor. E quando tá muito saboroso, mas muito saboroso, o que a gente faz? Mais um pedaço? Mais um pedaço. Bom. Nossa.